Chamo-me Helena Cabeçadas, nasci em 1947 em Lisboa, sou antropóloga, formei-me em Bruxelas, na Universidade Livre de Bruxelas, quando estive exilada. Nasci em Lisboa, numa família, filha de pais algarvios, tanto a minha mãe como o meu pai são algarvios, eram algarvios, mas pronto, eu nasci já em Lisboa, e de uma família que, do lado do meu pai, do lado paterno, era uma família que tinha, que era um bocado dividida, porque por um lado havia a tradição católica conservadora de um tio padre e de uma, portanto, uma avó que tinha ficado viúva cedo, mãe do meu pai, e que era bastante católica, que deu aos filhos uma educação bastante conservadora, e por outro lado, o Almirante Cabeçadas, o meu tio-avô, cunhado dessa avó, que era um, portanto, um republicano, maçom, e foi o herói do 5 de outubro. Fez portanto, a Revolução do 5 de outubro, também fez o 28 de maio, tenho que confessá-lo, é verdade, também. Há, aliás, um filme que eu tenho, que foi feito sobre isso, que se chama, sobre o Almirante Mendes Cabeçadas, porque terá sido, no fundo, ele tentou salvar, seria uma tentativa de salvar o lado, a República ainda, numa situação de grande confusão, que até, enfim, era 1926. Esse meu tio, depois do golpe de 28 de maio, foi sempre um anti-salazarista. Esteve envolvido em tudo o que há de golpes de Estado e de tentativas de revolta contra Salazar. Era um tio que, de certo modo, substituiu o meu avô, porque o meu avô morreu muito cedo, nem cheguei a conhecê-lo, meu avô paterno, e, portanto, acabou por ter, porque tinha comigo uma ligação afetiva, eu tinha com ele uma ligação afetiva muito forte, e acabou por me influenciar bastante. Aliás, ele tinha nós em miúdas na escola, no liceu, com 12, 11, 10, 11, 12 anos, íamos para a Mexicana para assistir às tertúlias que ele tinha com os velhos republicanos, revolucionários, maçons, que se reuniam na Mexicana todas as tardes e contavam histórias que para nós eram fabulosas, para nós miúdas do liceu, nós íamos com as batas e com de um liceu extremamente rígido e em que não se contava nada do que se passava, do que se tinha passado em luta, do ponto de vista das lutas oppositivas, estávamos em pleno salazarismo. E esses grupos, essa tertúlia da qual constavam, na qual participavam, eu lembro-me Cunha Leal, Adão e Silva, o Dr. Dias Amado, enfim, foram pessoas que eu depois até soube que tinham sido grãos-mestres da maçonaria, na altura não sabia, mas que nos marcaram muito porque eram histórias que para nós um bocado extraordinárias, eram aventuras, eram fugas de prisões, eram, e isso marcou-me, a mim, marcou as minhas colegas também, minhas amigas que iam connosco, que se tornaram todas antifascistas, de facto. Foi importante. Isto do lado paterno, tínhamos, portanto, para mim, o lado, digamos, republicano da família e democrático foi mais forte e, de certo modo, seduziu-me mais do que o lado católico e um bocado até, pronto, muito conservador do lado da minha avó materna. O meu pai ficava um pouco entre os dois, era um católico progressista, digamos, democrata. Do lado da minha mãe também havia uma tradição mais radical até, que ela escondia um pouco porque tinha medo de nos influenciar e mas justamente até enfim, de uma família em que um primo muito, muito amigo tinha sido o António Cabrita, que foi um herói da Guerra Civil de Espanha e acabou assassinado pelos franquistas. Era um lado mais ligado ao anarcossindicalismo e portanto, pronto, eu movia-me um pouco nesses mundos familiares um bocado díspares até, mas que me penso, obviamente, me influenciaram no sentido crítico. Quando são as eleições do General Delgado, em 1958, eu tenho
que é 11 anos, todo o ambiente, tudo o que se passou quando foram as eleições de Geraldo Delgado, me exaltaram. Aliás, mais até do Arlindo Vicente, depois do próprio Geraldo Delgado, estava toda muito entusiasmada e houve algo que também fez muito despertar para a política e para a intervenção política, a tomada do Santa Maria pelo Henrique Galvão, que também foi algo, é evidente, para adolescentes, um pirata que apanha um barco e que vai por ali fora, e com antifascista, antissalazarista, lutando pela liberdade, é também muito entusiasmante. Quando tenho 14 anos, e estou também, continuo naquele liceu, que é um liceu, eu acho que era na altura o Liceu Dona Filipa de Lencastre, bastante um liceu fascista, porque o fascismo no cotidiano, nós tínhamos regras terríveis, aquilo era uma tremendamente Podes falar um pouco sobre esse ambiente de. no liceu. Sim, eu posso perceber Sim, essa sensação de era uma sensação de sufoco. sufoco a todos os níveis, as regras eram tremendas, não podíamos andar a correr num corredor, era-se apanhado e tinha-se uma falta de castigo. Isto, no intervalo, eu ia a correr para apanhar as mesas de pingue-pongue, porque havia poucas mesas, tinhas que ir depressa para as apanhar, pum, era apanhada, tinha uma falta de castigo. Se andasse com a bata, com o cinto fora do lugar, ou tivesse o emblema também um bocado fora do lugar, ou tivesse, sei lá, tudo era objeto de repressão, uma repressão feroz. E lembro-me que puxavam-me do corredor, se ia a correr, fechavam-me num gabinete, ainda me lembro da chefe da Mocidade Portuguesa na altura, e obrigava-me, queria que eu rezasse e ficasse ali a rezar. Eram coisas, quando foi a invasão de Goa, da Mão e Diu, decretaram luto no liceu e obrigavam-nos também a rezar e ficar. Portanto, era um ambiente, de facto, de uma grande rigidez. Claro que era um liceu exclusivamente feminino, com professoras exclusivamente mulheres também. Quando eu tenho 14 anos, dá-se a crise académica de 1962, estudantil, crise estudantil. E eu, claro, que me entusiasmo imenso, e com algumas colegas, amigas, fugimos do liceu, e fugíamos do liceu, íamos aos plenários e assistíamos àqueles plenários da cidade universitária, com Jorge Sampaio, Eurico Figueiredo, enfim, o Medeiros Ferreira, eram todos, enfim, os nossos, o Abílio Mendes, enfim, eram os nossos heróis. Eu lembro-me que na altura nós íamos um bocado envergonhadas, porque ainda não estávamos sequer numa. Nós não estávamos metidas em nenhum, ainda em, nem sequer na Procissão dos Liceus. E escondíamos as batas dentro da pasta, não queríamos, tínhamos receio que os universitários nos mandassem embora por sermos miúdas, que não quisessem lá as miúdas. E procurávamos disfarçar um bocado que éramos dos liceus. Já agora, desculpe interromper, anos depois vai descobrir que, já com essa idade, desde os 12 anos, que era vigiada pela polícia política, pela PIDE. Pois, isso é mais tarde, isso. Ou seja, sim, dou-me conta na Torre do Tombo, nos arquivos da Torre do Tombo, que era vigiada e que tenho as cartas. Eu fiquei parva quando vejo peço os meus processos. Aliás, tinha muitos processos, tinha 5 processos, ainda faltavam 3 que não estavam desaparecidos, enormes, com um retrato meu, garota também. Portanto, um retrato que deve ter sido tirado do liceu, com um sorriso enorme, aliás, o que também bastante me irritou, estar ali a rir para os pides. E, no fundo, desde os 12 anos eu tinha lá cartas que estava a ser vigiada, desde os 12 anos. Estavam lá, inclusive, as cartas com que eu me correspondia com franceses e ingleses que eu conhecia no parque de campismo, onde às vezes passava férias, e as cartas estavam lá todas, curiosamente, todas traduzidas para português, que mostra o trabalhão que eles tinham de uma miúda, estarem a traduzir cartas de uma miúda que nem sequer estava em nenhuma atividade política na altura, não estava.
e traduzidas para português, e até estavam bem traduzidos, porque havia poemas do Aragão que estavam bem traduzidos para português, ou seja, seriam pedidos que não eram também completamente ignorantes. Mas desde os meus 12 anos, depois que vou quando vou para o Cine Clube Universitário de Lisboa, põem logo lá, não sei quê, um antro de comunistas, o Cine Clube Universitário de Lisboa, com algo logo muito estranho. Mas isso, de facto, é algo de perturbador, porque dá-nos ideia da dimensão da PIDE, como a PIDE de facto infiltrava a sociedade portuguesa a um nível. Eu sei que o nome Cabeçadas podia ser uma das razões, porque havia o Almirante, que era de facto o Mendes Cabeçadas, que era uma pessoa da oposição, conhecida da oposição, e o meu primo também, o Rui Cabeçadas, que foi um antifascista também bastante conhecido na altura da época. Com o general Delgado, e nessa altura, e que estava na Frente Patriótica de Libertação Nacional em Argel também, e era dirigente do Movimento de Ação Revolucionária do Mar na altura. Portanto, havia um nome que, não sei, provavelmente também chamava a atenção dos PIDES, esse nome, e levava-os a ir ler as caras, a defasar. Voltando um pouco. Pois, mas como lhe digo, estávamos no. A crise académica de 62 foi de facto importante para a minha consciencialização política. O 1º de maio de 1962 foi algo extremamente importante para a minha radicalização, então. Já não só antifascista, mas num sentido já de uma. Foi de facto um 1º de maio ao qual eu fui. Tinha ainda 14 anos também, fui com a minha irmã, que tinha 18 anos, estava no primeiro ano da faculdade, a minha irmã Graça, mais velha, Magu, uma amiga do meu bairro também, e fomos as três também, não íamos, não estávamos enquadradas em nenhum movimento político na altura, e de facto o 1º de maio de 1962 foi muito, muito violento, pronto, a cidade aqui abaixo, toda cheia de operários, a polícia de choque brutal, foi uma agressão violenta a pessoas que não tinham, sem armas, não é? Que foram completamente agredidas, e isso foi algo que também marcou muito. No ano seguinte, eu integro a Comissão para a Associação dos Liceus. Já não no Filipa de Lencastre, mas no Dona Leonor, porque entretanto no Filipa tinha tido tantas faltas de castigo e tantas suspensões que aquilo já era difícil estar lá. O Dona Leonor era um liceu mais normal, não tinha aquele lado tão fascistoide como o Liceu Filipa. E no Liceu Dona Leonor integrei a Comissão para a Associação dos Liceus. E pouco depois o Partido Comunista, tinha eu 15 anos, entrei para o Partido Comunista, que na altura era pronto, também era o único partido organizado que antifascista. Porque eu, pensando atualmente, sei que dou-me conta que teria aderido a qualquer partido que me aparecesse que fosse antifascista, fosse republicano, fosse socialista ou fosse anarquista, eu acho que teria aderido. Apareceu o Partido Comunista, que era de facto aquele que estava organizado, e aderi com entusiasmo, e pronto, organizámos lá uma célula no Liceu Dona Leonor, em que éramos bastante miúdas. Tinha 13 anos, outra 14, outra 15 e outra 16, já mais velha, que era a Antonieta, tinha 16 anos, era a controleira, e eu tinha 15. Que tipo de atividades? Nós fazíamos, na Comissão para a Associação dos Liceus, que não era legal, nós reuníamos muito, era sobretudo no Instituto Superior Técnico, na Associação do Técnico. Nós tínhamos um jornal, que era os Liceus Unidos, e fazíamos muitas atividades de convívio, fazíamos visitas a museus, organizávamos conferências sobre temas que eram sugeridos para as pessoas,
Organizávamos também com o Cine Clube algumas sessões de cinema, fazíamos. Portanto, eram atividades culturais e recreativas, de convívio, festas, e assim, na própria seção dos liceus. Não tínhamos uma sede própria, portanto, era muito aqui o técnico, ali o técnico que nos dava apoio, em termos mesmo de impressão de folhetos, etc. No Partido Comunista era reuníamos, estudávamos, procurávamos estudar os marxistas, difundíamos e distribuíamos para as caixas de correio o Avante e às vezes o Militante e enfim, pronto, era, e procurávamos um bocado organizarmos no sentido, pronto, de uma revolução futura e de uma tomada de consciência dos colegas e dos estudantes com quem contactávamos. A entrada para o partido faz-se através de alguém que a Sim, convida, entre aspas, que. claro. O que, uma vez que já estava na pró-seção dos liceus, uma colega convidou-me e eu aderi, e às tantas das nossas amigas, já estávamos todas, com uma data delas no Partido Comunista, como lhe digo, muito garotas. Penso que também havia um lado um bocado agarrotado na nossa maneira de. Mas nós estávamos dispostas a fazer tudo o que fosse possível pela revolução. Até penso que na altura nós até queríamos coisas mais. Achávamos pouco o que fazíamos no Partido Comunista, aquela coisa de estar só a distribuir avantes, que era um bocado. Era engraçado, mas engraçado, quer dizer, nós achávamos um bocado engraçado ter também nomes, termos pseudónimos, tínhamos, etc. Havia todo um lado de secretismo, que é evidente que para adolescentes também é muito excitante, é aventura também. Só que a aventura, a certa altura, esse lado aventuroso e até engraçado ao mesmo tempo, porque fazíamos também as festas, rapazes, raparigas, andávamos, conhecíamos uma data de gente interessante e tínhamos uma vida cultural rica. Quando se dá a prisão do Nuno Álvares Pereira, que é o tipo, que era o controleiro do setor estudantil da zona de Lisboa, começam as prisões e o Nuno Álvares Pereira passa-se para a PIDE e Conheceu denunciou tudo, tudo. a Helena nunca sua conheceu Eu não, eu nem não, nunca conheceu. não, e julguei, inclusive, é como tínhamos os pseudónimos, em princípio funcionávamos em células, para que é que se tinham os pseudónimos? Para que justamente não se soubesse os nossos nomes verdadeiros, não é? Portanto, em princípio, era uma maneira de nos preservarmos. Sempre pensei que ele não tivesse chegado ao meu nome, mas o facto é que deve ter havido falhas e o tipo acabou, como a certa altura acho que ele já estava a trabalhar para a PIDE e, portanto, já estava com o intuito de ir sabendo os nomes reais das pessoas para os transmitir à PIDE. E, portanto, eu quando vejo mais tarde, muito mais tarde, não é? No arquivo da Torre do Tombo, está lá que eu fui denunciada como sendo membro do Partido Comunista por Nuno Álvares Pereira. Está lá isso. Eu até julguei que não. Que não me tivessem denunciado porque a Antonieta Coelho, eu digo o nome dela porque a Antonieta foi das poucas que não falou na prisão, não tinha falado na prisão e, portanto, que o meu nome não tivesse chegado ao conhecimento dos PIDES. Não sei muito bem porque é que não me prenderam na altura, deixaram algumas pessoas, a minha irmã, outras amigas, não, outras colegas não foram. A Antonieta foi, mas era ela a controleira, não é? Talvez, pronto, porque era demasiado básico, ou porque queriam ficar com algumas pistas para continuar a seguir, não? Também é outra hipótese. Mas foram presos os nossos amigos, praticamente todos. Todo o setor estudantil do Partido Comunista, praticamente, quase todo, quase todo, caiu e durante a tortura acabaram por falar na prisão, que era algo que nós considerávamos muito mais trágico do que ser preso, era falar. Naquele caso,
Até a maior parte das questões, daquilo que foi falado, foi confirmar aquilo que o Nuno Álvares Pereira já tinha dito. E sobre tortura, portanto, as pessoas não. Mas, enfim, era uma ética do Partido Comunista que era rígida e que era necessária perante uma repressão tão forte como era na altura da PIDE. E isso foi, de facto, pronto, confrontou-nos com algo de muito, muito doloroso, não só a prisão dos nossos amigos, em quem nós confiávamos, e o facto também de terem falado em grande parte também foi muito deprimente, muito, muito triste, foi assim um período muito, muito sombrio. De qualquer maneira, nós, os que ficámos de fora, continuámos um bocado a tentarmos reorganizarmos, mas, enfim, com muitos cuidados. E eu lembro-me que eu e a minha irmã Graça, que é a minha irmã mais velha, que estava no técnico na altura, ela também era do Partido Comunista, nós, para termos os encontros clandestinos, tínhamos que fazer mil. Tínhamos, para já, que sair de casa também às escondidas dos meus pais, dos nossos pais, porque geralmente eram à noite. Depois, às escondidas dos PIDs, que tínhamos dois PIDs à frente da casa, um para ela, outro para mim. Para despistarmos os PIDs, era todo um mundo, porque entrávamos no autocarro. O que nós tínhamos percebido é que os PIDs, os nossos PIDs, que deviam ser assim um bocado ranhosos, os nossos PIDs não tinham dinheiro para andar de táxi. Portanto, a gente saltava, a certa altura, saltava do autocarro, metíamos num táxi, depois mudávamos de táxi outra vez. Mas, quer dizer, tudo isto com pouco dinheiro, nós não tínhamos também dinheiro para andar, era muito complicado, mas, enfim, fazíamo-lo, porque, de facto, acreditávamos que era importante lutar e fazer a revolução. Entretanto, eu fui, portanto, não fui presa nessa altura da prisão dos membros do Partido Comunista na altura, do setor estudantil, mas fui presa mais tarde na cantina universitária, numa grande manifestação que houve de apoio aos estudantes presos, justamente. Reunimos Estavam aqui no aljube, no Aljube e em em Caxias. Caxias, alguns no Aljube, outros em Caxias. Estavam primeiro no Aljube, depois passavam para Caxias. Geralmente a coisa era um bocado. Na cantina fui. Estava lá dentro, na cantina, nessa grande manifestação de apoio aos estudantes presos, e fomos cercados pela polícia de choque e ficámos lá presos. Não nos deixavam. Os que saíam eram presos e levados para o governo civil, uns, outros para Caxias, outros não. Curiosamente, quem éramos interrogados um a um pelo reitor da universidade na altura. É incrível. Tivemos até às 2 da manhã. Eu, por exemplo, fui das últimas a sair, porque era dos liceus e, portanto, eu sabia que dos liceus não tinha desculpa para estar ali. Não, não podia dizer, ah, estava cá porque vim comer ou porque vim não sei quê. Portanto, eu iria ser presa. E ele teve até às tantas da manhã a interrogar um a um Com a cada presença estudante, da PIDE? com a presença da PIDE, com o PIDE ao lado. E ele, é incrível como é que um reitor de uma universidade se presta a um papel desses, não é? De PIDE, de polícia miserável. Esqueci-me do nome dele, não sei se era o Paulo Cunha. Acho que era o Paulo Cunha, acho que sim, mas isso pode-se saber já, não é? Sei que, também fiquei um bocado surpreendida, porque mais tarde, quando vou consultar os meus processos da PIDE, está lá que eu, na cantina, não só agredi alguns polícias, e uma miúda de 16 anos, na altura, estava a agredir polícias, e fui instigadora dos acontecimentos, o que também não é verdade, porque eu não fui instigadora,
estava lá com os outros. E além de que agredi violentamente os pedos, imagina, teria agredido. Coisas também algo de surpreendente, fiquei estupefacta a olhar para aquilo. Mas, e na sequência disso, fui primeiro para o Governo Civil, depois para Caxias, e em Caxias tive só, mas só tive uns 3 dias, não, 2, 3 dias, foi uma coisa, foi rápido. Depois levaram para António Maria Cardoso, eu julguei que ia ser, pronto, que ficava, ia ser, para a tortura, e puseram-me, às tantas, abriu-se a porta e era o Chiado, e foi, enfim, foi uma alegria muito grande, um E em grande Caxias, alívio. porque esteve só detida, não foi Tive só torturada nem detida, não interrogada. fui interrogada pela PIDE mesmo, não. Agora, fui alvo de um processo disciplinar e fui, quando tentei fazer a última cadeira do 7º ano, que era é o 12º atual, punham-me na rua, no liceu, não podia fazer fui expulsa todas as escolas do país, portanto, não podia acabar o liceu e estava expulsa, não podia prosseguir estudos cá em Portugal. Eu fico um bocado na dúvida sobre o que é que vou fazer da minha vida, mas isto também mostra como os liceus estavam e o Ministério da Educação, no fundo, se subordinava às instruções da PIDE, porque um facto é que não me deixavam, não, quando eu tentava entrar na sala do exame, era posta fora. Estava lá uma coisa escrita, um papel a dizer que eu. Publicamente era um Publicamente a dizer que não podia fazer exames. Estava, de certo modo, com o meu futuro um bocado. Na altura eu também namorava. O meu namorado tinha ido para a clandestinidade. O Raimundo Narciso, que foi depois o criador da ARA, ele decidiu ir para a clandestinidade. Nem é que estivesse a ser perseguido pela PIDE. Raimundo tinha uma vida muito discreta e não, mas decidiu fazer esse percurso e eu queria que eu fosse com ele e obviamente eu senti que era muito nova para tomar uma decisão dessas que de facto tinha que refletir e não me sentia capaz também de tomar uma decisão de ir para a clandestinidade. Tinha 16 anos também na altura, não estava muito nova e que era uma decisão que era a decisão dele, não era minha, e era a vida dele, e eu optei por então ir para Bruxelas, tinha que fazer, uma vez que me faltava uma cadeira do último ano, tive que fazer, do 7º ano, tive que fazer o exame de aptidão à faculdade, à Universidade de Bruxelas, que eu não tinha tempo nenhum para preparar, mas saí com 17 anos, portanto, e fiz a aptidão à universidade e foram muitos, muitos, muitos exames, nem sei quantos, foi uma coisa de um bocado toda, parecia que era de todas as matérias possíveis e imaginárias, desde matemática, física, química, história, geografia, sei lá, tudo. Mas tive notas muito boas e podia escolher o curso que quisesse. Eu lembro que fiquei tão cansada quando esses exames. Porque foi tudo ao mesmo tempo. Eu tomei o Sudexpress aqui em Santa Apolónia. A viagem do Sudexpress também foi interessante. Foi sozinha. Fui sozinha, sim, sozinha e não conhecia ninguém em Bruxelas sequer, a não ser um primo que estava lá, que tinha a mesma idade que eu, que estava lá, o primo Zé, tinha chegado uns 15 dias antes, portanto também era um miúdo que estava lá. Também não tínhamos assim contactos nenhuns. Fui sozinha na altura mas foi interessante. Por um lado, mas estava com medo de ser presa na fronteira. Não sabia se ia ser presa na fronteira. Portanto, estava a pensar, não sei se me deixam sair ou não, porque de qualquer maneira, presa, tinha sido expulsa, não sabia se tinha sido denunciada ou não pelo Nuno Álvares Pereira, portanto estava tudo muito, muito interrogado. Não fui presa nesta fronteira, mas nós nunca sabíamos até chegar à fronteira francesa
se depois em Espanha não seríamos presos, porque era o Franco, o franquismo em Espanha, portanto, muitas vezes, pronto, as polícias políticas estavam ligadas, a portuguesa e a espanhola. Só quando cheguei à fronteira francesa é que consegui respirar um bocado, percebi que podia, de facto, que não era, não, que estava livre, digamos. Era quando nós sentíamos, chegávamos à Europa, nós dizíamos a Europa. Mas foi curioso aquele contacto com o mundo dos imigrantes muito pobres do norte de Portugal, porque eu era de famílias do sul, conhecia um bocado, conhecia o sul, conhecia. Havia uma pobreza no sul, obviamente, mas aquele mundo do norte de Portugal era. Toda a minha família era do Algarve, era do sul, e aquele mundo do norte de Portugal era desconhecido. E aqueles imigrantes, o comboio cheio, a abarrotar de imigrantes, de homens, mulheres, crianças, aos berros, malas descomunais, garrafões, isto. Mas foi ao mesmo tempo, foi simpático. Eles foram muito simpáticos comigo, ofereciam os seus farnés, falavam das suas vidas, elas que eram lá do trabalho como femme de ménage, trabalhavam eles no Batiman, eram dos bidonvilles onde viviam, das saudades que tinham de cá, da esperança de construir cá a casa. Aliás, muitas vezes já tinham começado a construir, vinham cá. Portanto, estes eram imigrantes legais, reparem, vão no Sudexpress, portanto. Foi engraçado, eu acho que foi assim uma viagem iniciática, esta viagem que me fez mergulhar num mundo que eu desconhecia, de uma grande pobreza, porque eles iam muito mal vestidos, não sabiam ler nem escrever, portanto, e vinham lá daquelas aldeias mais recônditas para Paris, em Paris, numa cidade. Era de facto também algo de, ao mesmo tempo, muito impressionante, a pobreza e ao mesmo tempo como eles estavam abandonados naquela grande cidade, naqueles bidonvilles que eram na altura também bairros de lata, sem condições nenhumas, que os franceses tinham ali, aquela mão de obra dava-lhes, era uma mão de obra dócil que os ajudou a reconstruir-se no pós-guerra, não é? Eu depois, quando saio do Sud-Express em Paris, nunca também tinha estado em Paris, não fazia nada, levava também uma mala enorme para, não sei, ia ficar e lá me orientei no metro, não sei como, aquilo. Sei que aquilo devia estar bem organizado, que a gente carregava no botão, viam-se os botões todos iluminados daquilo que tínhamos para ir para a gare de Austerlitz, para a gare do Norte, e fui para a gare do Norte. Queria evitar passar a noite em Paris, porque para evitar ter que pagar o hotel e portanto, fazer a viagem direta para Bruxelas, tomei o Trans-Europe Express na gare do Norte. Que era um comboio de luxo, só tinha primeira classe, de maneira que o contraste entre o Sud-Express, a pobreza e a miséria, daquele mundo da imigração portuguesa da época, estamos a falar em 1965, e o contraste com o conforto do Trans-Europe Express, que vai de Paris para Bruxelas. É um contraste abissal. É de facto a sensação de estar noutro mundo, noutra Europa rica, não é? Europa confortável, Europa de uma burguesia bem instalada, com até as paisagens muda, porque nessa altura, apesar de tudo, a França dessa época, dos anos 60, também ainda há uma grande diferença entre a cidade e o campo. Ainda as aldeias são. Há ainda também uma certa pobreza, há uma certa. Enquanto que a Bélgica era, de facto, um país muito confortável. Não havia diferença entre a cidade e o campo, as aldeias, aquilo que seriam aldeias, eram casas muito confortáveis, era tudo muito.
O comboio, as pessoas eram todas muito bem vestidas, todas com ar, comerciantes, com revistas luxuosas, com sapatos, vendiam sapatos de luxo, falavam, muito simpáticos comigo, procuravam perceber porquê, porque é que eu ia para a Bélgica, assim, uma rapariga vita, sozinha. E o que é que ia para lá fazer? Bom, eu explicava um bocado, porque eu na altura também estava muito obcecada pela situação e pelo que se passava em Portugal e pelos dramas do fascismo, das torturas, das prisões, da guerra colonial. Falava-lhes disso, eles ficavam um bocado arregalados, mas foram amáveis. Mas tive a sensação, de facto, que era um outro universo, era um mundo muito. Até me lembro das vacas, as vacas eram gordas, os prados verdes, era tudo diferente, as nossas vacas eram magras, os nossos prados, não havia prados, era uma paisagem esquálida, tudo aquilo e era uma diferença de facto espantosa. Pronto, quando chego a Bruxelas, não tenho lá felizmente à minha espera o meu primo. Na gare do Midi, já é meia-noite, vai comigo até à gare do Norte, à gare du Nord, para tentar ir para um albergue de juventude, que era o único albergue de juventude que havia em Bruxelas na altura, para eu ficar lá. Só que, como já passava da meia-noite, já estava fechado, eu já não pude ficar, de maneira que lá fui dormir no quarto do Zé, que era assim também num sítio bastante manhoso. E o Alberto de Juventude ficava num sítio extremamente. Era o bafon de Bruxelas. Era de facto o sítio das lojas, das mulheres nas montras, das prostitutas nas lojas, meio despidas, dos árabes, da imigração árabe, muito masculina, só masculina exclusivamente, na altura, de faca na liga e de uma certa criminalidade grande. Era um mundo. E aí também fiquei um bocado arregalada, porque eu, pronto, vinha de uma família católica, burguesa, e aquele mundo era para mim um bocado, era completamente desconhecido também, desse bafão de Bruxelas, o Red Light District. Mas eu achava curioso, eu era muito curiosa, e aquilo, ao mesmo tempo, o simples facto de não ter os pides pendurados em mim, à perna, e a hipótese constante de ser presa também já me dava uma sensação de liberdade enorme. De maneira que, apesar das dificuldades económicas que tinha na altura, porque os meus pais também não. Um pouco podiam dar algum apoio, mas pouco, eu achei aquilo, ao mesmo tempo. E os problemas de ter que estudar para os exames, etc., ainda permaneci uns 2 meses naquele albergue, de onde tinha que sair às 8 da manhã, andar na rua até às 8 da noite, só nos deixavam entrar às 8 da noite. Andava na rua a ter que estudar. Mas o dono do albergue lá era um egípcio simpático, ele pôs-me à disposição um gabinete, um sítio onde eu podia estudar, e preparei-me um bocado, nem sabia muito bem como, para os exames. Pronto, foi um pouco. Quando entrei na Universidade de Bruxelas, fiquei também muito encantada, porque foi. Era uma universidade. Ah, era um contraste imenso com o mundo, e as nossas escolas e universidades cá. Foi extraordinário, porque na altura. Não sei, estávamos na época, nos anos 60, portanto 65, e aquilo eram canções de protesto por todo lado, eram bandeiras de todos os partidos, desde o Partido Comunista, aos anarquistas, Partido Socialista, o Partido Liberal, o Partido. As bancadas, cada partido tinha as suas bancadas, com os seus livros, com os seus militantes, as canções de protesto inglesas, anglo-saxónicas e francesas também, todas a internacional a ser cantada em grande, tocada anual. Aquilo era assim uma coisa, caramba, porque
A Universidade de Bruxelas era uma a Universidade Livre de Bruxelas, era uma universidade maçónica, em que os seus princípios básicos eram o libre examen, quer dizer, la pensée ne doit jamais soumettre ni à une religion, ni à une idéologie, ni à un dogme. Portanto, era uma coisa, algo de profundamente de tolerante. E isso foi também para mim muito muito estimulante, muito interessante. E foi uma universidade que foi criada por oposição a Louvain, à Universidade Católica de Louvain, portanto, num espírito, digamos, anticatólico. Aliás, era bastante anticatólica. Em relação ao catolicismo, não tinha grande tolerância. Era tolerante em relação às outras. E por acaso isso era a coisa que me desagradava no LB. Era esse lado também um bocado que eu achava um bocado excessivo, anticatólico. Quando se faziam aquelas festas da, como é que se chama? No início do ano, tinham praxes. As praxes eram um bocado estúpidas. Contra padres e freiras, andavam pelas ruas da cidade os estudantes a gritar Abá la calota, Abá la calota, le calotin, fora a pedralhada, baixa pedralhada, e não podiam, se viam algum padre ou alguma freira, faziam 30 por uma linha. Era um lado um bocado. Felizmente as raparigas estavam fora disso, não tinham que entrar nessas praxes parvas. Mas isso era o lado que eu não. Que, de resto, achei que foi uma universidade excelente e com professores muito. Foram, do modo geral, eram professores bons e muito próximos dos estudantes. E eu optei pela antropologia na altura, podia escolher. Como tive bons resultados, bons nos exames, eles disseram que podia escolher o curso que eu quisesse. Eu escolhi a antropologia. Talvez porque justamente tinha a ver com aquele meu passado, minha estadia em Moçambique, quando era garota, quando fui com o meu pai, que era geógrafo, e justamente ele estudava, ele vivia no, nas zonas mais recônditas da colónia, do Império, a estabelecer as fronteiras, e muitas, às vezes nós acompanhávamos-los nos acampamentos, quando era mais perto de Lourenço Marcos. Esse mundo também me tinha fascinado um bocado das culturas africanas e de outros. Embora me tivesse repugnado o lado colonial, mas isso era na cidade. Na cidade sentia-se muito o lado, a segregação racial era tremenda em Moçambique no final dos anos 50, quando eu lá vivi. Mas o outro lado da paisagem africana, da natureza, era extremamente fascinante, tinha-me marcado também muito. E E essa parte da violência e da segregação era algo de presente? A na violência. cidade, sim, em Lourenço Marques, sim, era muito. Era muito forte, era muito forte. Eu lembro-me de estar aquelas senhoras, as madames colonas, nos chás que organizavam, falavam de mandar açoitar os criados à administração, falavam disso com a maior das naturalidades, entre os bolos e os quequezinhos e os chás e não sei o quê. Tudo isso era entrada proibida a pretos e a cães, também me lembro de ver, coisas assim, era de facto não podiam andar depois das 10 da noite na rua, eram apanhados, deportados para São Tomé e não sei o quê, era uma coisa muito. E não havia, de facto, na escola onde eu estive, não, nem no, e no Liceu Salazar, onde estava, não havia um único negro, nem mulato, nem mulatos. Não, de facto. Era diferente de Angola. Em Angola as coisas eram mais misturadas, mas Moçambique, a influência sul-africana era muito forte com o apartheid. Bom, mas isso, digo, talvez tenha isso influenciado nessa minha opção pela antropologia, e de facto os professores eram muito bons. Em Bruxelas tínhamos etnólogos de muito nível, e foi um curso fascinante, com professores muito próximas, a relação professor-aluno era. E sobretudo,
Eu depois do. Consegui, depois do Albergue da Juventude, de ter estado a viver também num quarto miserável, consegui ir para a Cité Universitaire, a Cité des Filles, e que era. Isso foi também muito, muito interessante, porque aí estavam raparigas que vinham do mundo inteiro. Vinham da África, da América do Sul, da Ásia. Foi um contacto, uma abertura ao mundo. E eram raparigas que vinham sozinhas, portanto, normalmente vinham com bolsas da Unesco, vinham sozinhas e portanto, eram corajosas, eram inteligentes, eram bonitas, eram raparigas lindas. Era de facto um mundo muito, muito fascinante. E pronto, eu tive amigas, minha grande amiga era da Somália, uma Somália lindíssima, da Turquia, outra até do Irão também, era engraçado, era um mundo muito. Isso foi de facto muito interessante e fazia esse mundo muito feminino, onde eu estava, contrabalançava um bocado o mundo e o universo muito masculino, que era o da imigração portuguesa e do exílio, dos exilados, que começaram a afluir, a chegar a Bruxelas pouco depois de eu lá estar. Quando eu cheguei, praticamente não havia, nem havia nenhum exilado político, havia só um, que era o que aliás tinha enlouquecido, completamente esquizofrénico, e depois começaram a chegar muitos desertores e refratários, e conseguiam o estatuto de refugiado político da ONU. Que era um estatuto, pronto, dava papéis, dava a possibilidade de arranjar trabalho, inclusive de bolsa de estudo se fosse para a universidade e pronto, e passasse os anos todos, conseguia a bolsa de estudo da ONU. E isso, portanto, começaram a afluir de facto. Mas era um universo muito masculino, como eu digo, havia, portanto, essa. O que era engraçado, eu movia muito bem entre esses mundos, muito, o mundo feminino da Cité des Filles. Essas raparigas tinham também as suas comunidades e convidavam para as suas festas, e as festas, sei lá, das da América Latina eram festas fabulosas, sempre engraçadas, com danças, com músicas muito giras, até da Turquia, me lembro também, festas engraçadas, era um mundo. E por outro lado, o mundo português, com quem eu comecei logo a trabalhar, a organizar-me com o Partido Comunista outra vez, reintegrei-me no Partido, organizámos também. E com o Secretariado de Estudantes Portugueses no Estrangeiro, portanto, que tínhamos o jornal e fizemos, portanto, uma rede de interajuda para aqueles que chegavam e em termos de. A minha participação, eu procurei sempre que fosse discreta lá fora, porque eu queria preservar, eu não pedi o refúgio político, podia ter pedido e ter a bolsa de estudo, que me facilitaria a vida, mas. Por outro lado, isso implicava deixar de poder vir a Portugal. E eu achava que isso psicologicamente era extremamente importante, a possibilidade, porque é muito, muito duro o exílio, aquela ideia de não poder voltar ao país. É muito, muito duro. Eu procurei preservar isso e optei por não pedir o refúgio político, tendo em conta o processo disciplinar e a expulsão e não sei o quê, podia ter pedido, mas não, e não estou arrependida, acho que foi importante, até porque me permitia também, e às vezes fazia-o, vir a Portugal e até estabelecer uma comunicação entre o interior e o exterior, a nível da resistência, porque estabeleci também os contactos com a Frente Patriótica de Libertação Nacional da região, e comecei a desenvolver atividades clandestinas. Lá em Bruxelas mantive uma atividade clandestina, mantive com uma célula de pessoas que estavam também nas mesmas circunstâncias que eu, sem ser clandestinamente. Trabalhava na Associação dos Portugueses Imigrados na Bélgica, que também ajudei a fundar, que se formou nessa altura. Que ainda hoje é uma das principais associações de portugueses imigrados na Bélgica, a APEB. E aí fazíamos também trabalho com
com os imigrantes que começaram também a chegar nessa altura. Vinham muito do Alentejo, era uma outra, muito daquelas zonas de Austrália, etc., foram de alentejanos. Já muitos deles politicamente conscientes, como e fazíamos alfabetização, teatro, ensinar francês. O teatro era engraçado, foi uma atividade que foi muito intensa também. Tinha uma vida muito muito intensa, de uma atividade que na APEB podia ser, na associação, podia ser, não tinha que ser clandestina, era uma atividade já legal. Depois tinha atividades mais clandestinas, que, em termos do Partido Comunista e da. E pronto, isto tinha. Trabalhava também, trabalhei, comecei logo a trabalhar também, para ganhar algum dinheiro. Eu trabalhei, comecei logo a trabalhar no restaurante da universidade, né, à hora do almoço e à hora de jantar, né, dava, que era, portanto, isso permitia-me também, pronto, não ser pesada para os meus pais. E portanto, tinha uma vida extremamente ativa. Nem sei sinceramente como é que tinha tempo para tanta coisa. Ainda hoje me questiono, meu Deus, como é que era ir estudar e não sei o quê, porque aquilo também era exigente, o estudo era exigente. Nós tínhamos muitas, muitas cadeiras. Eu, quando vejo os cursos agora, eram para aí 16 cadeiras no primeiro ano e segundo ano, que eles chamavam. Era extremamente exigente. Mas, de facto, também era muito fascinante e gostava, isso deu-me assim muito, fez-me também mergulhar naquele mundo multicultural. Foi de facto experiências ricas. Apanha em pleno esses riquíssimos da década de 60, não é? É. Da Constituição. guerra do Vietnã Guerra do Vietnã. também, dos os direitos, a luta pelos direitos cívicos nos Estados Unidos também, aquela questão, coisas do Martin Luther King, aquele mundo, aquela coisa do o Black Power, é uma época do terceiro, das as lutas de libertação e a independência das colónias no mundo, as lutas de libertação no mundo inteiro. E de facto havia. E isso foi de facto. Havia uma grande esperança. Nós há pouco estávamos a falar de prontos tempos um pouco sombrios, ou pelo menos inquietantes, que estamos agora a viver. Mas naquela altura havia uma grande esperança de transformar o mundo no bom sentido. Parecia que de facto tudo estava a acontecer. Seria num sentido positivo, portanto, de conquistarmos, de se construir um mundo novo, um mundo mais justo, mais fraterno, mais. E isso era, acho que nos dava asas, quando eu digo, não sei como é que eu tinha tempo para fazer tanta coisa. Eu acho que era essa convicção de que, de facto, estávamos a construir um mundo mais fraterno, mais justo, etc., e que isso dava-nos um entusiasmo muito grande e uma capacidade de trabalho e ao mesmo tempo alegria, essa convicção, porque as coisas tinham um bocado esse lado. Era uma época, foi a Revolução Cubana, era a Revolução Cubana também, era de facto uma série de coisas que nos. E o Maio de 68 Ah, e claro, depois foi o Maio de 68, que foi, digamos, quase a apoteose. que eu ainda vai Que mesmo. eu, sim, eu tenho nessa altura 20 anos e vou logo para Paris e estou nas barricadas da Rua Gay-Lussac. Vamos para naquelas noites da Sorbonne, em que se discute a noite toda, discute-se isso. Aparece o Sartre, é vaiado, aparece o Edgar Morin, não sei quê, outros, com o Cohn Bendit, era engraçado, foram discussões muito. Ficávamos. Pois íamos ao Odeon, à ocupação do Odeon, do Teatro Odeon, a Boulogne-Billancourt, a Renault, onde estavam os operários em greve, e tentava-se, conversava-se, discutiam-se, estudantes e operários, etc. E isso foi assim, a greve geral, não havia desde
há décadas em França, portanto, foi um ambiente e de facto estávamos convencidos que podíamos que íamos mudar o mundo, não tínhamos dúvidas em relação a isso. Era, no fundo, aquelas palavras de ordem extraordinárias de Paris, Mandela, que muito era um, foi de facto foi exaltante. Eu acho que foi um privilégio ter vivido o Maio de 68. Foi um pouco, eu digo, até costumo dizer um bocado, foi, parafraseando o Daniel Cohn-Bendit, a revolução que eu tanto amei, foi a minha, eu acho, foi a minha revolução, mais talvez porque do que o 25 de Abril. O 25 de Abril já, quando se dá, eu não estou cá, mas venho, também venho logo. Mas também é um privilégio, acho que foi um privilégio ter vivido o Maio de 68 em Paris e o 25 de Abril, o pós-25 de Abril, eu chego no 1º de Maio de 74. Portanto, vivo também o pré-que, etc. Portanto, acho que foi um privilégio ter vivido esses períodos históricos que são, de facto, muito exaltantes, que nós sentimos que o mundo está a mexer num sentido em que tudo é possível. Maio de 68, de facto, afastou-me do Partido Comunista Português, até porque o Partido Comunista Francês foi muito renitente em relação ao Maio de 68, não aderiu. Quando foi a greve geral, já, pronto, aderiu, mas foi atrás do movimento e um bocado crítico sempre. O nosso Partido Comunista também não foi nada, não se entusiasmou nada com o movimento também. Eu comecei a afastar-me e depois de maio de 68, volto para Bruxelas, onde há também uma ocupação da universidade, mas enfim, em Bruxelas, na Bélgica, o maio de 68 ficou limitado à universidade, não saiu para, não extravasou para o resto da população, não teve a expressão, obviamente, que houve em França. O pós-maio de 68, há assim uma certa ressaca, porque, pronto, fica-se um pouco. Eu afasto-me um bocado do Partido Comunista e, sobretudo, quando se dá a invasão da Checoslováquia pelas tropas soviéticas, eu decidi que tinha que cortar com o Partido Comunista. Não podia, porque eu era absolutamente contra a invasão e o nosso Partido Comunista apoiou a invasão da Checoslováquia e pelas tropas soviéticas. E eu disse: não pode ser, tenho que. Não, isso é. É contra aquilo que eu acredito, não consigo. Houve um acontecimento que eu não cheguei a referir anterior, ainda em 67, que foi a minha ida ao outro lado do muro. Quando eu fui convidada pela União Internacional de Estudantes, com sede em Praga, para um congresso de imprensa estudantil na RDA. E eu fui convidada porque eu trabalhava no jornal do Secretariado dos Estudantes Portugueses no Estrangeiro e fui participar nesse congresso. E aí foi curioso, foi interessante, porque foi, por um lado, um bocado, foi o meu contacto com o socialismo real, digamos. Por um lado, que me decepcionou um bocado, devo dizer. Por um lado, sim, decepcionou-me. Foi chegar à União, a Praga, à União Internacional de Estudantes. Os estudantes da União Internacional eram, para já, tinham todos uns 40 e tal anos já, eram os velhos. Para mim, que tinha 20, 19 ou 18 anos, 19 anos ou 18, e achei os velhos. E eram os burocratas, tinham aquele ar de burocrata, de gajos chatos, que me levavam para uns bares feiosos, sem graça nenhuma, umas músicas horrorosas. Depois, no Congresso, havia uma grande diferença, oposição mesmo, entre os que vinham dos países de leste e os que vinham dos países
da Europa Ocidental, da Irlanda, da Bélgica, da Holanda, da Alemanha, etc., que já era uma esquerda que já anunciava o Maio de 68, uma esquerda irrequieta e mal, gente nova, gente da minha idade, pronto, enquanto os outros eram todos mais velhos e burocratas, eram chatos, eram uns gajos sem graça. Portanto, de revolucionário não tinha nada, ao contrário, eram tipos instalados no regime, digamos, nos regimes. E isso foi um bocado, para mim, decepcionante. E entrei um bocado em choque com, tanto que o convite que me tinha sido feito e as intervenções que fiz foram um bocado nesse sentido, e o convite que tinha tido para visitar a União Soviética foi depois retirado porque eu tive intervenções que não foram propriamente as mais adequadas. Mas, e depois em Praga, na RDA, foi interessante. Por outro lado, havia coisas que eu achava também muito interessantes, que era um teatro extraordinário, que era o Teatro do Brecht, em Berlim-Leste, ainda que era o Teatro Brecht, já não estava vivo, mas estava Helen Vogel, a mulher do Brecht, que era um teatro absolutamente extraordinário. A ópera, fabulosa também, numa qualidade, e que os operários, via-se que os operários saíam das fábricas e vinham à ópera e ouviam que eram coisas também engraçadas. Portanto, eu não. É evidente que eu também tive pouco tempo, não posso estar a fazer juízos, não era o tempo suficiente para poder dizer que. Foi assim muito misturado, mixed feelings, não é, que eu tive, né? Por um lado havia coisas que me desagradavam muito e houve outras que eu achei também fascinantes. Em Praga era diferente, a cidade era uma cidade lindíssima, que me deixou maravilhada, e conheci pessoas, saí um bocado, consegui sair do circuito oficial da União Internacional de Estudantes e daqueles tipos mais do regime. E tive contacto e fiquei lá algum tempo com checos jovens, e vivia-se nessa altura um período de abertura da do Cheque, etc. Já era já o mundo, a abertura do regime, em que se e que vai anuncia a Primavera de Praga, que vai ter lugar no ano seguinte. E era o inverno antes da um inverno um ano antes da E em que havia muito aquela convicção e aquela esperança de aliar o socialismo com a liberdade. E isso foi bonito. Eu lembro-me, onde conheci gente fiz amigos checos muito interessantes, passávamos longas noites a conversar e a discutir. Quando regressei a Bruxelas, eu vinha um bocado abalada com o que tinha visto e sentido na esta ida ao outro lado do muro. Podia ter custado muito cara, porque passado uns meses comecei a ser interrogada pela polícia belga dos estrangeiros, que me acusava ou suspeitava de espionagem para os países de leste. E porque os belgas sempre tiveram esta paranoia dos espiões. É um pequeno país entre grandes impérios e de facto, sempre ali passavam espiões, é verdade. Era a sede da NATO, portanto, estávamos em plena Guerra Fria, não é? Portanto, aquela. E o facto de eu ter ido aos países de leste fê-los suspeitar que podia. Pelo menos os interrogatórios começaram a fazer-me interrogatórios muito, muito duros. Não me davam pancada física, mas em termos psicológicos eram duros. Iam buscar antes da madrugada, assim que ao raiar da madrugada, à Cité Universitaire, levavam-me para interrogatórios. E eram tipos um bocado patibulares, com as luzes em cima, e que me interrogavam. E ameaçavam-me de expulsão. Eu já estava nessa altura no terceiro ano da faculdade. Expulsão para onde? Para onde é que eu podia vir? Não era propriamente para Portugal, expulsa por causa. Foi complicado e eu tive
descer à clandestinidade lá na Bélgica mesmo, pela Floresta de Soanho. O professor, o filósofo Pierre Verstraeten, o filósofo marxista lá da universidade, ele tinha uma casa, conseguiram esconder-me durante um período em que se tentou que, pronto, que resolver este assunto. E aí houve. Eu nessa altura namorava o Jean-Claude Garrot, que era diretor do jornal Le Point, que era um jornal de esquerda radical. Radical, sim, era um pouco, era uma esquerda terceiro-mundista, digamos. E eles conseguiram falar com, pronto, deputados da esquerda, dos partidos de esquerda, e conseguiram que o ministro da Justiça pusesse fim a esta perseguição a mim. E pronto, consegui não ser expulsa da Bélgica, mas foi, curiosamente, eu depois da, quando vi os meus processos aqui da PIDE, nessa época em que eu estava a ser interrogada pela polícia belga, também estava a PIDE a receber pedidos de informação da Interpol sobre mim, o que me faz pensar na ligação. É uma prova, de certo modo, da ligação destas polícias, todas elas. No fundo, a Polícia Belga dos Estrangeiros, na Polícia Belga dos Estrangeiros estavam antigos nazis, eram antigos, não é? Muitos deles eram antigos nazis. A própria Interpol, aqui a PIDE, tudo que havia ligações entre estas polícias. Aquilo percebe-se que há, não é por acaso que nessa data coincidem essas. Isso é, pronto, foi um episódio dessa minha ida ao outro lado do muro, que me, vá lá, podia ter sido saído mesmo muito caro. De qualquer maneira, eu tinha ficado com uma ligação à Checoslováquia afetiva forte, e a invasão da Checoslováquia foi bastante chocante e levou à minha saída do Partido Comunista Português. O que devo dizer que não foi fácil, custou-me muito. Sair do Partido Comunista foi muito difícil, foi muito doloroso, porque eu tinha ligações afetivas com as pessoas, eram os meus amigos, e era a minha, digamos, a minha família, desde que estava, eu estava lá sozinha, não tinha família, e os meus amigos eram, de facto, eram pessoas de quem eu gostava, que eu apreciava, que eu tinha, quem tinha muita amizade. E foi doloroso. Por outro lado, isso implicava também que eu deixasse o meu trabalho com a Associação dos Imigrantes, trabalho que eu gostava muito. Acabou por romper as relações sociais e pessoais com essas pessoas. Foi, e mesmo o trabalho que fazia militante com os imigrantes, que também ficou cortado. Isso foi também, foi doloroso, foi difícil, não foi fácil, foi das. Mas pronto, de qualquer maneira já não era possível, porque as minhas convicções tinham-se afastado, eram coisas, achava que era demasiado importante aquela invasão foi muito. E mais de 68 também a situação. E eu, pronto, eu estava muito uma situação mais aberta a outro tipo Na de. comunidade portuguesa de exilados e de portugueses, fazia sentido também essas divisões, ou seja, Partido Comunista, os maoístas, Ah, sim, isso era violento. A partir de certa altura era violento, quer dizer, pronto, não estou a dizer, mas era forte. Era quando, pouco depois também de eu lá chegar, começaram a chegar. Mais tarde, os primeiros eram mais gente ligada ao Partido Comunista, depois começaram a chegar muitos maoístas, da Luar também. E as relações eram tensas? Havia. Eu pessoalmente dava-me bem com as pessoas de diferentes grupos. Dei-me, não sei, tinha amigos um bocado entre maoístas. Como eu, a minha atividade no Partido Comunista era uma atividade clandestina, de certo modo não podiam não me ver como membro do Partido Comunista, embora o facto de estar na APEB, de certo modo. E o facto de me dar bem com eles, obviamente que fazia-os suspeitar de que eu fosse do Partido Comunista, mas não era. De qualquer maneira, eu dava-me bem com. Eu tinha amigos também, quer na Luar, quer entre maoístas, tinha
Com outros havia algumas tensões, com alguns mais ferrenhos, maoístas mais ferrenhos, havia coisas um bocado mais tensas, de tal maneira que nos meus, voltando aqui, nos arquivos da PIDE, há um relatório feito por um PIDE belga, em francês, sobre os portugueses ativos, politicamente ativos, antifascistas, eles não dizem antifascistas, politicamente ativos na Bélgica, em que está o meu, em que estou eu, e onde põem o meu nome, a minha morada e a coisa, e dizem, e põem-me como membro ligado à Luar, que é mentira, nunca estive ligado à Luar e a um grupo anarquista, não sei o quê, faziam. Aliás, eles põem aqui, os PIDs belgas baralham um bocado tudo, não põem as pessoas nos sítios certos, não percebiam bem as situações e a mim dizem que pertenço a grupos que não. Mas talvez porque eu me dava bem com pessoas de diferentes. Por exemplo, está bem o meu namorado Jean-Claude Garrot. No Le Point dava apoio a gente da Loire, que estavam lá alguns a viver mesmo, pois havia, talvez também fosse por isso, não sei, mas era, havia grupos que eram, isso era o lado, havia um lado um bocado duro e chato do exílio desses grupos, das diferenças, mas eu não vivi, eu vivi isso, não. Não sei, eu nunca fui fanática nem em relação a e conseguia ultrapassar esse tipo de divergências. Sempre achei que o antifascismo se devia sobrepor a essas questões mais não me fazia muito sentido essas separações, essas raivas, não sei, não, de maneira que não, isso para mim não foi muito pesado, não. De qualquer maneira, a partir de maio de 68, senti-me muito mais ligada li o Internacional Situacionista e o Guy Debord e o Vannegam e fiquei muito fascinada com a crítica dos situacionistas à sociedade do espetáculo, à sociedade de consumo. E fiquei muito, e isso influiu muito na minha maneira de olhar o mundo e de viver a vida. Fascinou-me muito. E pronto, era de facto algo que mudou um bocado o meu estar no mundo e passei a, pronto, aderi a, fui viver em comunidades urbanas, hippies, um pouco, havia o Flower Power, também era muito sedutor para mim na altura. Eu tive assim experiências até nessas comunidades urbanas, Em umas Bruxelas. em Bruxelas, portanto, de uma vida alternativa e assim, em que o mundo de uma certa, um bocado diferente. Em que, por um lado, tinha um estilo de vida que era engraçado, porque justamente havia uma recusa da sociedade de consumo nessas comunidades. Por outro lado, havia uma presença das drogas que me aborrecia, que era, achava um bocado, acabava por ser um bocado empobrecedora da vivência das pessoas. As músicas eram algo de muito forte e muito interessante. E, pronto, foram experiências de vida também de uma época que me seduziu e que foi interessante, foi diferente. De facto, quando se dá o 25 de Abril, eu sentia-me nessa altura já bastante um bocado longe. Isso foi, mas foi-me afastando de Portugal, digamos, da realidade portuguesa, da política portuguesa. Fui ficando. Também tive ligações aos movimentos feministas. Pronto, foi na altura, no pós-maio, que os movimentos feministas se afirmam muito, o MLF, Libération de la Femme, em França, mas também na Bélgica, etc. Eu trabalhei com grupos feministas que. Tínhamos um jornal que era Le Menstruel, que era cómico, era muito engraçado, muito provocatório, e fazíamos uma série de intervenções muito
muito provocatórias e assim um bocado eram, foi também um período muito vivo, embora não preenchesse em termos de a luta feminista interessou-me, claro, mas não era uma luta que eu achasse que completa. Eu acho que era a questão. A revolução para mim não era só as mulheres, era de facto global e tinha que ser algo muito mais completo, mais total, que tivesse a ver também com a vivência do cotidiano. E aí era a questão da crítica situacionista à sociedade do espetáculo, que eu vivi com intensidade. E de recusa da sociedade de consumo. Quando se dá o 25 de Abril, eu que julgava que estava afastada de Portugal, em termos de política, e já não quase que. Reparem, foram 10 anos também, entre os 17, é muito tempo, e eu, se aqueles primeiros 5, 6 anos, etc., se mantive muito ligada à política portuguesa, e não, depois comecei-me de facto a afastar. E julgava que estava afastada. Curiosamente, quando se dá o 25 de Abril, eu noto, eu fico muito emocionada, de facto. Fico muito emocionada, vejo, sobretudo, não é bem quando vejo a Junta de Salvação Nacional, Como é que fico. soube, por curiosidade, como é que soube de. Por acaso, estava numa casa, vêm uns amigos ter comigo, eu nem sequer tinha televisão nem rádio, vieram ter comigo e vieram, lembro-me que foi José Emílio Calvário e o Carlos Sebrosa, que eram meus amigos, e vieram ter comigo, vieram dizer, e fomos para um bistrô de exilados, onde estava a televisão e víamos as imagens do povo. Bem, as imagens da Junta de Salvação Nacional não eram entusiasmantes, eram bastante assustadoras. Aquilo eram umas caras patibulares, a gente fica um bocado horrorizado. Tem o Spínola, aquele que a gente sabia que tinha sido um herói da guerra colonial, um tipo que tinha estado em Stalingrado, né, do lado nazi. Quer dizer, o que é isto? É o tipo que vem fazer a revolução, aquilo. Mas depois ver o povo na rua e as imagens das pessoas a exigir paz, pão, liberdade, democracia, etc., eram muito comoventes. Foi de facto, fiquei muito muito emocionada e quis vir para Portugal, assistir um bocado, e vim logo na fui esse vim no primeiro avião que saiu de Bruxelas para vir nos assistir ao 1º de Maio em Portugal, em Lisboa. Um avião cheio de exilados, claro, de gente que. Só que o avião parou em Madrid porque o aeroporto de Lisboa tinha fechado, entretanto, estava fechado, e portanto ficámos em Madrid. E Madrid, houve negociações, os tipos em Espanha estavam em pânico, porque, reparem, Espanha é franco, é franquismo, o franquismo está aterrado com o golpe de Estado em Portugal, que não sabem bem ainda qual o sentido que tem, mas que parece, de qualquer maneira, põe em jogo toda aquela aliança fascista entre Portugal e Espanha. E estamos em vésperas do 1º de Maio, também em Espanha a situação é tensa politicamente, e eles estão muito assustados, e há negociações, e lá concordam em que nós vamos aluguemos uma camioneta para vir para Lisboa, Madrid-Lisboa, mas com a condição de não falar, não contactar com a população local, com os espanhóis, não mostrar a bandeira portuguesa, não cantar em português, nem estabelecer. E vamos rodeados de guardas civis armados de metralhadoras, rodeiam a caminhoneta e até à fronteira com Portugal. E na fronteira com Portugal, pronto, as pessoas finalmente podem cantar, podem, há um ambiente de festa no país, é muito bonito, porque é de facto uma grande alegria que está que atravessa o país, e chegamos a Lisboa, e Lisboa estava esplendorosa, um dia cheia de cravos vermelhos, de colchas, de tudo, foi assim muito pronto. E 1º de Maio foi uma festa
belíssima, à qual eu ainda consegui chegar a tempo, não é? Chegámos cá ainda antes de a tempo de poder participar no 1º de maio de 74, que foi de facto também os tais momentos privilegiados, não é? Que eu acho que tive esse privilégio de viver e quanto ao exílio, eu depois andei, claro que tinha coisas de voltar, tive entre ir cá e lá um bocado não me era fácil também integrar-me cá, porque tinham sido muitos anos e eu não estava integrada num partido político e nessa altura não era complicado também não estar num partido político. Ficava-se um bocado, estava solto, não era fácil, estava tudo muito muito politizado, muito de uma forma muito muito forte, e eu tive dificuldade, também tinha tido vivências muito diferentes, e tinha não foi fácil integrar-me na sociedade portuguesa da altura, apesar de achar, sempre simpatizei, deixar o que pronto muito interessante, o que se estava a passar, o PREC, achei sempre que era, havia um vento de esperança, que sempre que me galvanizou, que me levou a decidir ficar cá e ficar em Portugal. A minha única questão era, já está mais ou menos respondida, que se teve alguma tipo de atividade política ou social durante a Revolução, mas Eu, durante a já não se Revolução, afiliado a nenhum partido. não estava, mas fiz um trabalho que, na altura, até me convidaram para ir dar aulas na Faculdade de Letras, no curso de História, justamente, mas eu optei por ir, enfim, por total falta de oportunismo, optei por ir trabalhar na escola de magistério primário, nas experiências pedagógicas no Alentejo, porque achei que era mais importante modificar o ensino primário do que propriamente o universitário. Foi uma opção, pronto, que talvez foi um bocado, não funcionou muito bem, porque eu tive muita dificuldade em integrar-me em Évora. Eu apareci lá sem estar em nenhum partido, justamente. Ali era sozinha, uma rapariga sozinha, a viver. Fui olhada como um OVNI, como uma coisa esquisita. Ora, eu nunca tinha sentido a minha condição de mulher como limitativa em relação àquilo que eu queria fazer na vida, do que eu queria fazer. Nunca senti isso, devo dizer, mesmo da parte dos meus camaradas, dos meus colegas, dos meus amigos. Não, sempre tive relações igualitárias em termos de género. Em Évora, pela primeira vez, senti o peso do horrível, do machismo e de uma que me deixou completamente. Não, eu ia ao café, eu ia sozinha ao café, ficavam a olhar para mim aqueles homens horríveis, como uns grandes, horríveis, pronto, até não eram feios, mas tinham os bigodes, aqueles chapéus, aqueles capotes, e ficavam a olhar para mim com um ar que eu nem lembro-me, que tentava para ir jantar ou assim, e ficava com o bife enrolado na garganta, não conseguia engoli-lo, porque não conseguia suportar aquilo, aquilo era uma coisa terrível. E de facto sentia-me, não, sentia um lado, era um mundo muito fechado ainda, Évora nessa altura, muito fechado e muito machista, muito, repara, ainda não havia a universidade, ainda estava tudo, era um mundo, o interior era. Eu depois, passados uns anos, eu fiquei traumatizada durante muito tempo, nem queria voltar a Évora. Quando voltei lá, um congresso, uma coisa da passagem, já com a universidade, era outro mundo, estava tudo diferente, os cafés cheios de rapazes e raparigas. Naquela altura não havia uma mulher nos cafés, era uma coisa horrível mesmo. E isso foi muito pesado
Por outro lado, também não havia dinheiro para pagar, durante uma data de meses não me pagaram e depois eu não tinha, também não tinha dinheiro nenhum. De maneira que aquilo foi tudo muito, foi complicado, a vivência em Évora, e eu fiquei com a ideia, nunca mais quero ir viver numa cidade de província, Deus me livre. Voltei para Lisboa. Mas quer dizer, no fundo, quando vou para lá, eu vou tentar mudar, mas acho que não mudei. Pronto, não foi uma experiência exaltante. Foi um bocado complicada. Depois, pronto, em Lisboa é diferente. Fui, dei aulas no Instituto do Serviço Social, dei aulas no, fui, dei aulas na, depois, mais tarde, também no, em universidades. Fui para o Centro de Estudos e Profilaxia da Droga, onde tive uma atividade que acho que foi também. Fiz um almanaque de educação popular para a educação, para a Direção-Geral de Educação Permanente, que foi sobre a cultura popular. Era um pouco essa foi também interessante, com o Alberto Melo na altura. E no Centro de Estudos e Profilaxia da Droga concorri, fiquei, foi giro, porque era uma equipe de jovens com uma atividade diversificada, desde comunidades terapêuticas, intervenção comunitária, terapias familiares, terapia individual. Eu tinha feito, além da antropologia, a psicossociologia em pós-graduação, portanto também tinha esse lado. E depois isso foi interessante, a intervenção comunitária em grupos de risco, em bairros de minorias étnicas, que na altura já estavam, sobretudo cabo-verdianas, etc., foi interessante, e acho que foi um trabalho interessante. Depois até fui para Filadélfia, onde trabalhei também com um bocado numa área da toxicodependência, da droga, numa cidade extremamente racista, em que o racismo era muito violento, era uma cidade em decomposição na altura, era uma coisa, foi muito, muito, uma cidade difícil, mas foi uma experiência muito desafiante, muito. Eu estive lá no Drug Treatment Program, Philadelphia Psychiatric Center, conheci gente ao mesmo tempo, gente horrível, mas gente fascinante também, que nessa área, inclusive, é poeta. Eu estava no estava a trabalhar com no Philadelphia Psychiatric Center. O Drug Treatment Program era dirigido por um poeta, o que é muito engraçado. É uma coisa que também só nos Estados Unidos. Os Estados Unidos têm, de facto, o melhor e o pior, mas esse era muito interessante ter essa, e trabalhar com ele foi absolutamente fascinante. Também fui para Macau, onde tive umas experiências interessantes. Também, eu penso que a experiência do exílio me preparou, me deu, pronto, um background para fazer face a desafios que foram muito, muito fortes, e do ponto de vista cultural, de diferenças culturais, quer em Filadélfia, quer em Macau. Porque também trabalhei na área da saúde mental e da toxicodependência em Macau, pronto, numa cultura que era uma cultura, para mim, desconhecida, embora eu já tivesse estudado, mesmo em Bruxelas, eu tinha estudado um bocado a cultura chinesa, e até a escrita tinha tentado, porque aquilo é tão difícil de uma pessoa. Mas foi, pronto, foram. E depois, quando voltei para Portugal, ainda tive uns 5 anos em Macau, eu acho que tive sempre um bocado, acho que me mantive fiel um bocado aos meus ideais da juventude, apesar de não estar num partido político. Nunca mais entrei num partido, nunca mais aderi a um partido político. Mas mantive-me sempre ligada à esquerda, e participei sempre nas grandes manifestações de rua contra, pronto, ainda hoje, com esta idade, eu vou a manifestações com as quais eu concordo, eu vou para a rua e ando. Atualmente pertenço à direção do Não Apaguem a Memória, do movimento Não Apaguem a Memória. Portanto, é uma
maneira de ter alguma uma intervenção cívica no sentido de tentar preservar justamente tal como a memória do fascismo, que esteve até na origem aqui do vosso museu, e acho que é importante preservar a memória pronto, do que foi a opressão de 48 anos em Portugal, do fascismo, e porque justamente é importante saber preservar. É isso, a democracia não é assim, acaba por também ser frágil, e se não estamos atentos a tentar preservar um bocado a memória das lutas passadas, é também importante para nos ajudar nas lutas presentes e futuras, não é?